E nós adentrando aqui na floresta selvagem. Uma loucura. Vai lá que eu ouvi um bicho. Letícia acabou de ver um bicho. Para, amor, vai lá. Ai. Amor, se tiver um bicho, a nossa aqui, você não paga. Vai logo. O bicho é muito grande. Nossa! Aqui onde é a cama da onça. A gente veio por aqui ou por aqui?